E aí, Gibi Maníacos, tudo jóia? Aqui é o Wilmer Lemos de volta para mais um vídeo de Megan Box. É uma caixa super pequena, mas pontual, pessoal. É aquela caixa onde a gente selecionou algumas edições para você. E eu sei que você curte, gosta de ver a gente abrindo essas caixas, mostrando o que tá chegando aqui na nossa loja e na minha coleção e falar de mangás, né, pessoal? É para isso que eu tenho o canal, é para isso que a gente está aqui. Então, simbora pra vinheta e vamos ver tudo que tá chegando. Fica calmo aí que seu vídeo já vai continuar, beleza? O YouTube tá avisando a gente que 60% da galera que assiste nosso canal não tá inscrito ainda. Então perde tempo não, se inscreve agora, porque nós estamos ralando para trazer conteúdo de mangás para você, beleza? Então agora pode voltar pro vídeo. Então vamos lá, pessoal, esta é uma caixinha dos nossos distribuidores. Então pode vir edição nova, usada, lançamento, antigo, pode vir tudo. Aquilo que tá faltando na sua coleção pode estar aqui. Beleza? A gente compra de lojas especializadas, distribuidoras, compra de você que quiser desfazer a sua coleção, caso a gente chegue em um acordo. Quem acompanha o canal aí sabe que a gente faz todo tipo de negócio. E vamos aproveitar para fazer o merchan, né, pessoal? Além do nosso canal ser especializado em detalhes, reviews, lives, tudo sobre mangás, temos o nosso Instagram. Segue lá o nosso Instagram, @gibimaniagv. A gente posta lá quase todo dia, mostrando o que tá chegando, lançamento, algumas novidades, curiosidades. Você pode conversar comigo através de lá. Temos um grupo de WhatsApp também, bem legal. Gente de todo o mundo, pessoal. Quem tá no grupo sabe. Obrigado, galera. Valeu mesmo. E é isso, pessoal. Então, não deixa de participar da nossa comunidade. Então, vamos lá, galera. Que será que tô chegando? Tô curioso. Novo, antigo, lançamento, ou não, um, dois, três e... É Zucker! Galera, não é uma edição nova, mas é um volume único da editora New Pop. Já chegou algumas vezes aqui no nosso canal, tá? Já vendi várias vezes esse volume. É bem procurado, é bem interessante. Estúdio Sanson, mas bem legal. Dora Zuckerman herda a confeitaria Zucker, famosa por seus doces maravilhosos. Olha aí, galera, um mangá de confeitaria. Olha os doces na capa, que legal. Tem mangá e anime de qualquer coisa, galera. Isso é uma das coisas que eu acho mais incrível nesse universo. Mais incrível, tem mangá de qualquer coisa que você imaginar. Então, confeitaria aí pra vocês, quem curte sobre este universo da culinária. Uma dica aí da New Popper. Vamos lá, galera. Tá vendo pro lado? Kill la Kill, galera. Essa coleçãozinha, volume 1, chegando de Bimania. Ela é uma coleção em 3 volumes. Os 3 já foram publicados aqui no Brasil pela JBC. Não é fácil conseguir os 3. Eu acho que o 1 e o 3 tá mais disponível. Mas o volume 2 tá meio sumido, mas... Se você interessar, manda mensagem no nosso WhatsApp, lá no nosso site, gibimania.kate.site, os links estão na descrição. Tem o meu contato de WhatsApp lá no site. Você vai mandar mensagem para nós, te coloco no grupo, a gente fala sobre as edições, o que você está precisando. Manda aquela listinha que eu procuro para você. Às vezes, o lugar certo é aqui, você nem sabe. Mesmo que a gente não conseguir, nós vamos ter um bate-papo bem legal e uma comunidade incrível aí. Kill la Kill, mais um mangá da JBC, reposição de estoque. Também mais uma coleção legalzinha da JBC aí, é To Love Ru. Tá aqui, galera, olha aí, volume 1, To Love Ru, volume 3. Olha aí, quem conhece essa coleção, ouvi falar muito bem dela e dá para encontrar praticamente todos os volumes no mercado e são baratinhos, hein, pessoal? Ainda daquela época dos mangás de 13,50. Ô, época boa, gente. Ô, época boa. Você acha aí esses volumes em torno de 12 a 15 reais com facilidade. Tanto que aqui na Gibimania também. Ó, o número 2 aí, ó. Então chegou pra nós o volume 1, 2 e 3 de
To Love You, galera. Começo da coleção. Legal, legal de pegar para você sentir se você curte esse tipo de história, acha legal. Ouvi falar muito bem. Mais uma edição aí que já vendemos várias vezes aqui da editora New Pop, é Pandora, a namorada de Dead Junior. Ai, roteiro e arte. Muito legal, galera. As edições da New Pop, né, pessoal, são edições muito bem encadernadas, ótimo papel. Elas têm esse formato meio pocket, às vezes, na maioria das vezes, mas isso não me atrapalha tanto, não. Eu acho legal eles manterem um bom preço e uma ótima qualidade. Isso conta. Então tá aí uma dica pra vocês. Pandora, também estilo mangá. Muito legal. Super lançamento chegando aqui na Gibimania. Tô louco pra falar sobre essa edição. Tô louco pra fazer review e vai ter vídeo de detalhes aqui no nosso canal. É Final Fantasy Lost Stranger. Olha que maravilha, galera. Primeiro volume dessa coleção de Final Fantasy pela JBC. Não sei muitos detalhes, não sei quantos volumes vai ser, mas Final Fantasy é uma franquia dos games conhecida por todo o mundo e provavelmente você que está assistindo conhece ou já jogou alguns dos jogos dessa franquia e agora está aqui em mangás em nossas mãos. E aí, quem sabe falar mais sobre esse volume para me ajudar na minha pesquisa por vídeo de detalhes? Deixa aqui nos comentários, galera. Final Fantasy Lost Stranger. Eu sei que eu tô bem curioso, entusiasmado. Nosso brilho aqui desse título. Curti demais. Deixa pro vídeo de detalhes, galera. Opa, aqui, ó. Que bonito, ó. Adorei, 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 adorei. Show. Então, vamos lá. Continuando. Também uma das antigas, galera, mas bem legal, é Yuki, Vingança na Neve. Esta coleção já teve uma reimpressão aqui pela Panini. Saiu recentemente. Como é que é o nome, pessoal? Ixi, esqueci. Mas teve até vídeos aqui no canal. Depois eu vou deixar na descrição para vocês aí. Quem sabe, deixa nos comentários. Gente, é tanto mangá que foge os nomes aí. Me ajuda aí, galera. Mas tá aqui, ó. Vingança na Neve. Essa aqui é a publicação da Conrad, a falecida Conrad, ó, das antigas. Eu falo falecida, né, galera? Mas vocês sabem que a Conrad tá de volta. Vários projetos. Logo, logo, tomara que com bastante mangás. Galera, vou mostrar uma coleção que já chegou muitas vezes na Gibimania. Também da Conrad, das antigas. Mas tá fazendo um sucesso na nossa região aqui. E quem acompanha nosso canal, que é Delivery Service of Corpus. É uma coleção de terror, galera. Olha que sinistro. Uma capa... essas capas cinza aí, sei lá, essa cor, né, de papel reciclável, um trem meio doido, um pedaço de manequim aí mostrando os corpos. Gente, é muito louco. Eu sei que eu folheei essa coleção, achei sinistro mesmo as imagens. E quem leu, os clientes que leram, deram feedback também, que eu sempre tô pedindo e a galera tá falando muito bem. Então fica a dica aí, Delivery of Corpus completa em 3 volumes. Disponível na Gibimania para vocês. Lançamento que também tá na minha coleção. Chegou, galera. Chegou um volume para mim fazer vídeo logo, logo e logo, logo disponível também aqui no nosso site, claro. É Raikyu, pessoal. Volume 4 aí chegando para vocês. Olha o reizinho aí. A Raikyu, lindo esse mangá de vôlei, pessoal. Adoro Raikyu. Tô curtindo demais. Vi o anime, empolguei bastante. Tô adorando a leitura do mangá, tô adorando os vídeos de review, nossos vídeos ficaram muito bons. Vai lá, dá uma olhada, tem vídeo do volume 1, volume 2, volume 3 e agora, logo logo, ativa o sininho, se inscreva que o 4 tá em mãos e logo logo terá vídeo. Ó, tô animado, pessoal, tô curtindo, hein? Tá chegando muita coisa, esse universo de mangás de publicação no Brasil tá super extenso. Que pena que nós não temos condição financeira de comprar tudo que tá lançando, porque tem muita coisa legal no mercado. Das antigas, pessoal, das antigas, mas tá aqui, ó. Cavaleiros do Zodíaco, com os lutadores. Tô cantando, né? Eu já tô com a voz ruim esses dias, né, galera? Quem tá acompanhando o canal e sabe aí, eu entendi, tá?
Aí, Saint Seiya, Cavaleiro do Zodíaco. Segunda publicação no Brasil, que a primeira foi meio tempo, né? Pequenininha. Tá aqui, ó. Pela JBC, é das antigas, tá, galera? É bem das antigas aí. Então, tá aí. Sempre que a gente encontra algum volume difícil de completar, tá? A gente pega e deixa disponível. E aqui é o último lançamento da JBC, galera. Falando de JBC, aí, ó. Overlord, essa série incrível, o anime é absurdamente bacana, o mangá tem os clientes pegando e estão curtindo demais. Overlord número 11 e Overlord número 12, fechando aí esse vídeo de Mega Unbox aí com esses dois lançamentos. A gente sabe que a JBC lança seus volumes em blocos, então o 11 e o 12 saiu juntinho e não conseguimos fazer um time perfeito, mas já tá chegando a Gibi Mania aí, volume 11 e 12 de Overlord. E é isso, galera, várias curiosidades, super lançamentos que vai ter vídeo logo logo, raridades das antigas, é isso. Gibi Mania é isso, galera, vídeo de Mega Unbox, a gente bate papo nesse universo de mangás, tem vídeo de detalhes e review de vários volumes. Tem algum volume aqui que você quer que eu faça review, que não está nos meus planos? Deixa nos comentários. A gente costuma seguir, hein? Quando alguém dá uma dica, a gente segue, hein, galera? Então, vamos conversar. Entre na nossa comunidade, seja um Gibi Maníaco, se inscreva no canal. E valeu, valeu, obrigado e fui! GoPro, parar de gravar.